Oi, gente! Tudo bom com vocês? Two hours later. 2000 anos depois. Oi, gente! Vamos começar mais um vlog. Eu não ia nem gravar, mas eu vim pra essa cidadezinha e ela é tão bonitinha que eu vou gravar pra vocês. Eu acho que o vídeo vai ficar muito curto, mas não tem problema porque essa cidade é muito linda. Quando eu tô bolado, ela quer beijo na boca. Se eu tô com frio, ela tira minha roupa. Louca, essa mina é louca. Essa mina é louca. Vai dar nem pra me filmar a cidade toda, porque eu já tô indo embora e só me deu a vontade de gravar agora. Mas espero que esse vídeo fique bom e vou tentar gravar o máximo possível. E é isso aí. Lá era um castelo também e hoje em dia é um hospital. É a primeira vez que eu estou vindo nessa cidade, que eu vou deixar um nome aqui pra vocês. E essa cidade é muito linda, muito linda. Então, como que é o nome dessa cidade? O nome é Château-Gontier. Olha, minhas lentes é branquinho, olha.